Olha aí, negada, estamos aqui no Rio Curu, limite de Paraipaba com Paracuru, e a passagem molhada já transbordou. Essa imagem do outro lado é o pessoal do Paracuru, ó. Tá vendo aí, ó? Do lado de cá, deixa eu mostrar aqui a força da água. Estamos em Paraipaba, aqui é Paraipaba, e ali é Paracuru, viu? Do outro lado. Beleza, negada? Olha aí, viu? É de Paraipaba, limite Paraipaba e Paracuru.